lá. Eletricidade sinônimo de perigo. No ano passado, mais de 300 pessoas morreram em acidentes na rede elétrica. No NBR Entrevista, recebemos Hugo Lamin, assessor da Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição da ANEEL, a Agência Nacional de Energia Elétrica. Olá, Hugo, muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Olá, muito obrigado. O que representa esse número, né? 300 vítimas fatais no ano passado, é um número alto, esse número vem diminuindo ou vem aumentando, o que isso representa para um país como o Brasil? Bom, esse tema de segurança com energia elétrica, ele vem sendo estudado pela Agência Nacional de Energia Elétrica e o diagnóstico que a gente tem, a primeira conclusão que a gente tem é que esses números estão relativamente estáveis ao longo dos anos, com uma leve queda nesse último ano. Então, em 2013, 47 pessoas morreram, 47 funcionários de empresas de distribuição de energia elétrica, aqueles empregados que trabalham diretamente com a distribuição de energia elétrica. Desse número de 47, 12 são funcionários próprios das empresas de distribuição e 35 são funcionários contratados, funcionários terceirizados. Então, esse número de 47, como eu comentei, é um número menor do que 2012, 47 mortes em 2013. Em 2012, esse número foi de 59. Bom, isso que eu falei até agora foram dados de funcionários do setor. População em geral. Isso. E com a população em geral? Também tem o mesmo diagnóstico, números relativamente estáveis, com uma tendência de queda. E nesse último ano de 2013, foram 860 acidentes, com 306 mortes de pessoas que foram expostas aos cabos, aos equipamentos de energia elétrica nas ruas. Bom, você deu exemplo, então, trabalhadores do setor e também a população em geral. Agora, que tipo de acidente acontece? Vamos exemplificar para a gente poder entender melhor. Bom, com os funcionários do setor, as principais causas são a exposição à energia elétrica, né? Como é um trabalho que eles têm que fazer uma manutenção, uma ação diretamente nesses equipamentos, fios, cabos, transformadores. Então, essa é a principal causa de morte entre os funcionários. Queda também, tem um número grande aí de acidentes e de mortes, porque na maioria dos casos os funcionários têm que subir uma determinada altura para realizar o serviço e a queda tem sido um motivo de mortes e de acidentes. Por isso, o equipamento de segurança é fundamental nesse caso. Isso, equipamento de segurança é fundamental. Mapear a atividade que vai ser feita, né, previamente, mapear os riscos e principalmente treinamento com esses funcionários. Agora, com relação à população, qual a principal causa de mortes? São mortes relacionadas à construção civil. Então, é um operário da construção civil que vai fazer algum reparo, alguma manutenção, algum tipo de construção, e ele encosta na rede elétrica por acidente, encosta um vergalhão, algum equipamento que ele esteja conduzindo, e tem esse contato com a rede elétrica. Essa é a principal causa de morte no setor elétrico, essa interface com a construção civil, né? Então, o segundo ponto que eu destaco aqui são cabos cortados. Daí entra assim, uma gerência maior da empresa de distribuição de energia elétrica. Diferente no primeiro caso, quando tem uma relação com a construção civil, essa segunda causa de cabo partido, daí é uma causa que pode ser evitada e que pode ser detectada também pela distribuidora para reparar antes que ocorra um acidente com aquele cabo que seja partido numa rua. Mas, acima de tudo, falta cuidado por parte das empresas, dos trabalhadores e da população em geral ao lidar com a eletricidade? Eu comentei no meu diagnóstico que os números estão relativamente estáveis com uma tendência de queda, né, uma pequena tendência de queda. Essa tendência de queda é bom, né? Mas quando a gente está falando em acidente, falando em morte, o ideal é que esses números sejam os menores possíveis, né? Tendendo a zero. Então, por parte das empresas, né, é importante que elas treinem os funcionários, capacitem os funcionários. Então, essa parte é muito importante, porque o funcionário preparado, ele vai estar mais capaz de realizar aquela atividade e, com isso, os acidentes serão menores e o número de mortes também. Equipamentos de proteção, como eu comentei, e técnicas mais atuais. Tudo isso é importante que as empresas apliquem para evitar esses acidentes. E, por parte da população, tem uma palavra-chave que eu gostaria de destacar, que é longe.
Então, se vai fazer uma poda de árvore, se for perto da rede elétrica, não faça. Faça isso longe. Vai soltar pipa, solte pipa longe das instalações, né? Tudo isso é importante para a população evitar os acidentes. Bom, no caso de conserto em casa, por exemplo, trocar uma lâmpada, substituir um chuveiro elétrico, enfim, qual é a orientação? Fazer por conta própria ou chamar um especialista? É um serviço simples? A pessoa dá conta de fazer sozinha? Se for fazer sozinha, que cuidados deve tomar? O ideal é sempre chamar, contratar uma pessoa habilitada para fazer algum reparo, a instalação de algum equipamento, a implantação de algum tipo de instalação elétrica em casa. Essa pessoa habilitada, ela é muito mais capaz de fazer, né? Os números que eu comentei anteriormente de mortes, de acidentes, não incluem os acidentes dentro de unidades consumidoras, dentro das residências, dentro de locais privados. Então pode ser um número maior. Sim, a gente tem informações do SUS e da Previdência que são números muito maiores. Então muitas pessoas se acidentam e morrem dentro das suas próprias casas ao realizarem alguma ação relacionada com energia elétrica. Então por isso é muito importante que uma pessoa habilitada faça esse tipo de serviço. Agora, se a pessoa quiser fazer por conta própria, o que ela tem que fazer? Enfim, qual é a dica, qual a orientação? Desligar a energia elétrica para poder trocar uma lâmpada? Sim, o ideal é sempre tentar afastar o risco, né? Então, trocar uma lâmpada ainda é um procedimento relativamente simples, a própria pessoa pode fazer, mas pode desligar a energia para fazer isso, enquanto algum outro tipo de serviço mais técnico, como instalar um chuveiro ou mexer na instalação da unidade, ela tem que contratar alguém, chamar alguém habilitado para isso. Hugo, tem muita gente que faz gambiarra, né, os famosos gatos, né, para poder ter energia elétrica em casa. Isso também é um risco? Sim, é um risco. É a terceira causa de mortes. Eu tinha comentado sobre construção civil e cabo partido, as duas primeiras causas. A terceira causa de morte é o uso indevido da energia por meio de algum tipo de fraude, algum consumidor que tenta se ligar diretamente na rede para fraudar ou para já se conectar. Então essa é uma causa também importante de mortes e de acidentes. Agora, como é que a ANEEL vem lidando com esse assunto, né? Qual é a estratégia para reduzir acidentes? É a questão da informação? É a prevenção? Como é que vocês estão trabalhando com isso? Sim, a prevenção, a informação são pontos importantes. A agência tem estudado o tema, tem discutido com as empresas de energia elétrica, com os outros envolvidos, sindicatos, Ministério do Trabalho, justamente para poder mapear as melhores práticas, que essas melhores práticas e as boas experiências possam ser replicadas no Brasil todo. Recentemente vocês promoveram um seminário, né? Como é que foi? Quem foi que participou? Enfim, a que conclusões vocês chegaram? Bom, esse diagnóstico, esses números todos que eu comentei, o seminário ajudou, né, para a gente concluir e ter acesso a todas essas informações. Estiveram presentes como palestrantes no nosso evento, no nosso seminário, o Ministério do Trabalho, representantes de sindicato, a Fundação COG, que é uma fundação relacionada ao setor elétrico e que trata desse tema de segurança, e empresas de distribuição de energia elétrica do Brasil que têm apresentado bons resultados. Esses foram os palestrantes, né? E na plateia a ideia foi envolver todo mundo, todos aqueles que tiveram interesse em debater o tema, tiveram a oportunidade de participar. Quando a gente fala de boas práticas, boas experiências nessa área, a gente está falando de que tipo de exemplo? Bom, com relação aos funcionários, a primeira questão é mapear o risco. É importante que o funcionário saiba exatamente o que ele vai executar e qual o risco que aquela ação tem. Os equipamentos de segurança são fundamentais e as técnicas empregadas também. E o terceiro ponto que eu destaco com relação aos funcionários é o treinamento, capacitação. E com relação à população, o ideal é aumentar a divulgação, aumentar as informações para que as pessoas em geral tenham conhecimento realmente de quão perigoso é mexer com energia elétrica. Então, divulgar, informar é uma ação muito importante. Bom, a ANEEL está planejando fazer uma consulta pública. Qual seria o objetivo? Bom, o objetivo da agência é discutir com as empresas distribuidoras, com os sindicatos, com todos envolvidos, o que pode ser feito para melhorar ainda mais esses números, para reduzir o número de acidentes e reduzir o número de mortes. A ideia da agência é continuar mapeando as melhores práticas, experiências, e tentar replicar isso em todas as distribuidoras do Brasil.
E já tem data para essa consulta pública? Qual é o cronograma? A ideia da ANEEL é que a consulta pública seja realizada ainda em 2014. Inicialmente, o prazo seria de, no mínimo, 30 dias para os interessados, para a sociedade, para todos contribuírem, mas esse é um prazo mínimo que pode se estender. Na sua avaliação, quais são os desafios do Brasil nessa área de prevenção aí, a acidentes que envolvem eletricidade? Bom, quando a gente fala de acidentes e de mortes, o ideal é que sejam números muito pequenos, tendendo a zero. Então, o grande desafio é impor uma melhoria contínua nesses indicadores. Ou seja, garantir que o número de acidentes e mortes, garantir que esse número se reduza ano a ano. E para isso, a ANEEL está estudando as melhores formas, as melhores práticas, justamente para poder decidir como atuar junto às empresas, para que tenham bons resultados, tanto com os funcionários, quanto com a população em geral que está exposta à energia elétrica. Muito obrigada, então, pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço a oportunidade, muito obrigado. Obrigada mais uma vez. Outras informações no site da ANEEL e se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.